E aí, tranquilidade, rapaziada. Mano David, mano Welder, mano Davidson. Hoje a gente vai fazer um videozão aí de cobrando pênalti. Vai ser em dupla. Vamos tirar a dupla? Vamos tirar as duplas aí, ó, rapaziada. Fala aí, Bob, explica aí. Aí, ó, os caras vão fazer uma partidinha de pênalti aí, de dupla. Os caras vão tirar a dupla aí agora e vamos ver, hein, quem que vai ganhar essa parada aí, hein. Mão valendo, aberta. Valendo a coca, hein. Mão aberta, mão fechada. Quem sair igual é a dupla. Meu Deus, então vamos ser assim, ó. É isso. Bora lá, bora lá. José e Clone 1 contra Elder e Clone 2. Vai ser 10 pênaltis de cada dupla. Vamos ver quem faz mais gol. Bora. Aí, rapaziada, vai começar aí. 10 chutes de cada. Quem fizer mais gols ganha, hein. O cara tá fazendo um castelinho de areia ali na bola. Gol, primeiro chute aí, ó, da dupla José e David, Davidson, aliás. 1-0, hein? Bora, agora o chute da dupla Elder e David. Pra fora! Tá ganhando, rapaziada. Os caras já começou pipocando. Os caras já começou errando o pênalti, mano. Olha o tamanho do gol, os caras errou. Ó, galera. 2x9, né? 2x9, né? 2x9. Tem que fazer gol, né? Se é camisa 9, tem que fazer gol. Tem que fazer 9. Jogador cara aí, ó. Menino é o Yuri Alberto aí, ó. Camisa 9. Agora vamos ver o grande goleiro, Peter Cech. Marcos. Goleiro! Peter Cech! Deu. É, fica do outro lado pra não ficar. Aí, segundo chute da dupla Elder e David. Vamos lá, 1-0, hein, pra dupla José e Davidson. Golaço! 1-1 ao placar. Dois chutes de cada dupla, um chute de convertido de cada dupla, hein? Vambora agora pro terceiro chute. Terceiro chute, hein? Dupla José e Davidson. E é gol! Mais um, galera, mais um, ó. Bora lá. 2x1, 2x1. Quem vocês acham que vai ganhar, hein? Time Zé ou time Elder? Segue, hein? 2x1. Terceiro chute da dupla Elder e David. Vai errar. Tem o Marabara com ele aí. Nossa senhora! E pega o goleiro! Pegou com a boca, mas pegou! Mataram o goleiro aqui, rapaziada! Mataram o dono do canal, rapaziada! Homicídio culposo aqui, ó! O importante é defender, rapaziada! Bola da porra, mano! Nossa. E aí, segue 2x1. Foram 3 chutes pra cada. Segue 2x1 pra dupla Davidson e José, hein? Quarto chute agora. Bora. Bora, hein? Quarto chute. E
E é gol! É isso aí, ó. É 4-1, né? Ou é 3? 4-1, mas já foi buscado. Então, agora é o quarto chute deles. E foi 4 de vocês já. O próximo é o quinto de cada um. Tá 3-1. É, então era isso que eu tava falando. Eu acho que é 3-1. 3-1, você errou 1. Porque eu tava contando 2-1 aqui. 4-1. Ele errou 1, mas ele acertou. Ele acertou agora. Ele chuta, ó. Dois gols. Cada um chutou duas vezes. E ele errou uma, então é 3, entendeu? Ó, fez. É isso, 3-1. Lá no vídeo vai arrumar. 3-1, tá certo? 3-1. Bora. Quarto chute da dupla Elder e David agora. E é gol! O goleiro empurrou contra. Aí, ó. 4-2, hein? 3-2, aliás, rapaziada. 3-2. 3-3. 3-2. 3-2. É o qual chute? Quinto chute agora. Quinto chute, hein? 3-2, hein? Eu acho. 3-2 pra dupla José e Davidson. Vamos, segue, quinto chute. Vamos lá, animação. Ameaçou, bateu pra fora. Rapaziada. Meu Deus, jogou a bola lá nos cachorros. Ele foi o primeiro a falar, não, ninguém tem que chutar lá, quem chutou lá é um burro. É um burro, quem chutou lá foi ele, rapaziada. E no não, pior, vamos tomar... pior que não tem ninguém no cachorro. É, pô, vamos tomar cuidado pra bola. Nem longe, ele foi o primeiro a ficar lá. Vou até pausar aqui. Ó, o Bob foi nosso herói do vídeo. Herói, ele é o herói que não usa capa. Ele é o herói. Em pleno 2023. Em pleno. Temos um herói que não usa capa. Aí, rapaziada, o Bob fez o sacrifício. Esse daí pulava a música e pegava pipa. Aí, ó. Esse é o cara, Bob. Esse é o cara. Pelo bem maior de todos. Pelo bem maior. Aí, Dogão, como que se pega um pipa, viu, Dogão? Tivemos que se trocar de câmera aqui, rapaziada. Meu celular, por conta do sol, acabou esquentando, mas bora continuar o vídeo. Vou pro gol. Bora, quinto chute da dupla Elder e David agora, hein? Pra fora! Bora, hein? Sexto chute agora. Segue 3-2 para a dupla José e Davidson. Vai. Defende. Sexto chute agora, hein? E bate nas costas do goleiro, a bola entra, incrivelmente. E é gol, 3-3, tudo empatado por aqui. 3-3, e é gol. O goleiro jogou contra, infelizmente. Bora lá, sétimo chute agora. Segue 3-3 o game, empatado, tudo empatado. Na trave! Quase sai mais um gol do atacante Yuri Alberto. Sétimo deles. Pra fora mais uma vez. Segue 3-3 o game. Vai sair mais um gol? Será que vai continuar tudo empatado? Eis a questão, hein? Rapaziada, você que...
Você que quiser contratar o Bob pra algum evento, pra narrar aí, vou deixar o número dele. Isso é a bola, hein? Partiu, bateu! E é gol! 4-3 o jogo aqui. Falei, rapaziada, falei. 4-3 pra dupla José e Davidson. Falou que não vai fazer, hein? Partiu, bateu! Na trave! E segue, a disputa segue, hein? E o atacante buscou o ângulo, hein? Buscou o ângulo, mas infelizmente não foi dessa vez. A bola bateu na trave. Agora vamos pro nono chute. Nono e penúltimo chute. Vamos ver se eles vão ampliar o placar aí ou se o grande goleiro vai pegar. O goleiro tá com cara de confiante, hein? Vamos lá, vamos lá. Partiu, bateu. E é gol. E amplia o placar. Amplia o placar. Eita, eu achei que ia virar um mortal agora, hein? Vamos, rapaziada. E aí, ó, os caras aí, ó, ampliaram o placar, hein? 5-3 o jogo aqui. Vamos ver. Partiu, bateu. E é gol. O goleiro ficou totalmente paralisado. Que chutaço. Aí, ó, diminuíram o placar aí, ó, a dupla. 5-4, ainda estão no jogo, hein? Dá pra buscar, hein? 5-4. Agora vamos pro décimo e último chute aí, ó. Será que eles vão sacramentar a vitória? Ou será que eles vão deixar os caras buscar os placar? Vamos ver, hein? Ó, estão fazendo a mandinga deles ali. Vamos ver se vai sacramentar a vitória, hein? Partiu, bateu, pra fora! Partiu, bateu, pra fora! Que chute espetacularmente ridículo! Vamos ver, é agora, hein? Partiu, bateu, e é gol no ângulo! Que é isso? Que é isso? Buscaram, buscaram, hein? 5-5, agora. Agora é o gol de ouro, hein? Agora é o gol de ouro, hein? Alternado, errou e acertou, acabou. Ó, quem fizer o outro errar, já era, hein? Acabou. Vamos lá. Confia, confia, confia. Vai dar certo. Será que os humilhados serão exaltados agora? Vamos ver. Partiu, bateu! Não bateu, ele fingiu. Fingiu mais uma vez. Tá enganando o narrador. Meteu a do Kiko. Agora ele vai, se preparou, calculou bem o vento. Partiu, bateu! E é gol! E é gol! Ô, rapaziada, vamos! Vamos lá, hein? O homem tá impossível, hein? O homem tá impossível, hein? É o Yuri Alberto, o homem tá impossível, hein? Ó, camisa 9. Me sentindo pressionado, não estou confiando. Vamos ver se os homens vão buscar. Ou se o grande goleiro vai pegar essa bola aí, hein? Vamos ver, agora é a hora da decisão, hein? Vamos ver. Se preparou. Partiu, bateu! Ameaçou, bateu pra fora! Ele foi o primeiro a falar, não! Ninguém tem que chutar lá, tem que chutar lá, é um burro! É um burro, quem chutou lá foi ele, rapaziada! Parou, partiu, bateu! Defende! E acaba o jogo! Ganhamos, rapaziada! Eu fiz merda, mas recuperei a merda que eu fiz. Ganhamos, pô, falei, rapaziada. É isso aí, ó. Os caras
Falou e ganhou mesmo, olha lá. Achei que tá no campo. É. Você desliza na cabeça aí. É nóis, pô. Ganhamos. Aí, ó. Um pouquinho de meio acirrado aí. Olhou no lance. Mas os caras conseguiram aí, hein? Não deu, pai. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo. Ganhamos de jogada aí, ó. Nos pênaltis. Parabéns. Ah, é isso aí, isso que é espírito esportivo, hein, rapaziada, ó. Lembra sempre disso aí, ó. Difícil, rapaziada. Jogar na areia não é fácil, não. É isso aí, agora deixa que o Bob acabe o vídeo. Ixi. Querem contratar aí, ó, pra narração aí, ó. Vocês viram, né? Grande narrador aí. Só vai deixar o número aí, ó. Vocês contratam aí, ó, pra narrar aí os jogos aí. Vocês viram, né? Aqui, que é o melhor, é o melhor. Quem é Rômulo Mendonça? Aqui é o melhor. É isso aí, rapaziada. Vocês gostaram aí, desce o dedão no like. Se inscreva aí no canal. E meu número vai estar aí para contato, para narração do homem. Rômulo Mendonça, né? Ninguém perto de mim. É nóis, valeu, fui!